Bom, agora a gente vai ficar aqui no After Effects, porque vai ser tudo aqui. Se você fez a sua logo, né? No nosso caso, a gente finalizou ela no Photoshop, certo? Então eu vou lá no arquivo da logo do nosso jogo, Logo Missão Voxel. Então beleza, tá aqui a minha logo, tá? Do Martiano. Eu vou só tirar algumas coisas que eu não estou usando, por exemplo, esse aqui. Esse eu estou usando. Esse eu estou usando, tá? Vou tirar o fundo também, tá? Eu não vou precisar dele agora. Vai ficar sem fundo. O que a gente vai fazer agora? A gente vai ter que pegar cada camadinha dessa aqui e animar. Só que tem um jeito muito fácil de fazer isso. Porque como é programa Adobe, a gente simplesmente só pega o arquivo do Photoshop, vai lá pro Adobe e larga aqui. E ele já vai dar essa opção. Ou como gravação. E a gente, ou como composição, ou essa composição para manter nessa camada. A gente vai mandar como composição, tá? E colocar aqui estilo de camada editável. Vou dar OK. E o que que ele faz? Ele já cria uma composição aqui para a gente, já com a nossa logo na posição certinha. E olha só, a gente já tem cada elemento que a gente pode trabalhar. Tá vendo? Isso é muito bacana, show de bola, muito legal. Então, lembre sempre de colocar naquelas opções e como composição, porque se não colocar, ele vai mandar a logo inteiro. Essa é uma vantagem, né? A gente estar usando um software Adobe, né? Que ele consegue conversar com todos os outros. Aqui eu tenho a logo. Então, como é que eu quero? É legal, tem várias formas de você pensar como você vai analisar fazer a animação do seu logo. Eu já tenho uma ideia aqui, mais ou menos. Eu pensei no seguinte, né? A gente tem esse triângulo no fundo. Ele vai aparecer com um fade, né? Vocês já conhecem o efeito fade, que vai aparecendo bem devagar. A nave, ela vai vir como se ela estivesse saltando. A logo do Martiano, ela vai vir subindo. E embaixo do 2042, ele vem também no fade. Você pode estar pensando isso no papel, escrevendo, mas você tem que imaginar, tá, gente? Não tem, existe uma fórmula exata para a gente conseguir construir uma logo animada, bem bacana. Então, a gente precisa imaginar como que seria isso acontecendo. A partir que você visualizou, você tenta executar aqui, beleza? Então, vamos lá. Eu vou pegar aqui. Esse é o logo martiano, tá? Não vou mexer nela agora. Eu tô apagando, selecionando para entender o que que eu estou mexendo aqui. Esse aqui é o efeito na nave. Esse aqui, ó, também é efeito. Também. Esse aqui é o efeito do triângulo. Também. Então aqui, deixa eu olhar esse aqui. Também é o nosso triângulo. Aqui já não é. Então vou selecionar essas três camadas. Vou apertar botão direito, pré-compor. Isso é muito parecido com aquilo que a gente já fez no Premiere. Que basicamente ele vai juntar essas três camadinhas e transformar em um só. Então vou colocar aqui triângulo. Que eu preciso dele em um só. Beleza? Aqui eu tenho os efeitos da nave. Tá? Eu vou achar a nave. Tá? Aqui está o render do herói. E vou juntar todas elas também. Beleza? Eu vou colocar botão direito. Pré-compor. Nave, herói. Essa camada aqui eu vou deixar habilitada. Tá? Que também faz parte do efeito. Mas eu não vou juntar ela. Porque se eu juntar, vai ficar esquisito. Então eu preciso deixar ela assim, beleza? Então tá aqui todas as camadas separadas, tá? Eu vou renomear essa aqui, só pra gente não perder. Esse aqui é o Martiano. E aqui 2042. Eu vou descer aqui pra ficar certinho, tá? Então, beleza. Vamos só agora animar. Vou apagar aqui, porque eu não quero animar essas aqui agora. Eu quero ter uma concentração só nesse triângulo. O triângulo, ele vai vir aparecendo, tá? Então, vamos usar o cavalinho aqui, não tem problema. Janela. Animation Composer. Vou colocar um efeito dele chegando. 2D Scale. Vou colocar essa com um bounce mais suave. Mas ele dá um bounce muito grande, olha só. Arrastei e coloquei lá, tá? Mas ele dá um bounce muito grande. Eu não quero esse bounce agressivo desse jeito. Eu quero ele um pouco maior. Ele vem mais devagar. Vamos colocar na quarta para a gente enxergar melhor. Ele chega assim, mas eu não quero que ele. Essa coisa de João bobo, sabe? Coisa... Tadinho de João. Essa coisa de. Sabe, daquele bonecão. Então aqui assim, a gente não quer isso. Então a gente vai vir aqui nos efeitos, que ele já abriu para a gente. E eu quero o número de bounces. Eu quero um bounce só. Então ele só vai chegar, ele não vai ir e voltar. Então conta assim: um e dois. Entendeu? A gente quer um bounce e ele volta ao normal. Vamos dar uma olhada como é que ficou. Ó, ficou mais legal. Bem mais suave. Chegou bonitinho.
E agora a gente vai dar um efeito de fade nele também. No caso do fade, eu vou fazer ele manual, tá bom? Então eu vou abrir aqui vou abrir aqui o transformar, tá? E aí eu tenho a aba de opacidade aqui. Então o que eu vou fazer? Eu vou marcar um aqui. E eu vou arrastar ele pra frente, que eu quero que aqui, nessa posição ele já esteja com a cor total, né? Sem transparência. E agora eu vou descer a zero. Coloquei zero, vou arrastar lá pro início, meu keyframe. Então, ele vai vindo aqui. Eu quero que seja um pouco mais demorado essa transição. Acertaram, tá vendo? Apareceu, chegou, ele vai abrindo. Ele vai abrir junto com o resto da logo, com os outros elementos que a gente tem também. Beleza, esse aqui é o passo que eu tinha para fazer. Agora, vou mexer na nave, que é o segundo momento. A nave, da hora que chegar aqui, eu quero a nave saindo daqui de dentro do triângulo. Então, vamos colocar a nave saindo de dentro. Vou usar o Animation Compose também para isso. Vou colocar 3D. Não, desculpa, 2D. Vou colocar Scale. Mesmo esquema do triângulo. Coloquei. Vou colocar apenas um bounce. E vamos ver como é que ficou. É, ficou um pouquinho esquisitinho, né? Não tá tão legal. Vamos puxar aqui pro canto. Fazer ele chegar mais suave. Vou diminuir isso aqui. Vamos deixar mais claro, mais rapidinho. Vamos ver tudo como é que tá ficando. Aqui já pode aparecer a nave. Tá demorando demais. Então vamos lá. Vem a nave. Ficou, tá ali. Beleza, fizemos a nave chegar aqui junto com a logo. Vamos ver. Veio o triângulo. Vou adiantar um pouquinho mais. Veio o triângulo. Veio a nave. Triângulo acendendo. Agora a gente precisa fazer o resto da nossa logo. Tá? Vou fechar esse aqui. E vamos ver com o Martiano. Martiano, eu quero que ele suba. Só que eu não quero que ele saia do infinito aqui. Eu quero que saia de um momento aqui, de um lugar. Então para isso a gente vai usar uma técnica bem legal. Vou pegar aqui a forma, tá? Para antes da gente fazer, tá vendo que tá selecionado? Desseleciona. Porque se a gente criar uma forma aqui agora com isso selecionado, ele vai criar uma máscara. A gente não quer uma máscara agora. Vou apertar aqui e vou fazer um círculo não perfeito, tá? Vou fazer aqui assim. Vou redimensionar ele. Por quê? Porque eu quero que ele saia dessa forma. Vamos fazer aqui, vou deixar aqui. Beleza? Essa elipse eu vou colocar ela próxima aqui, o Martiano. Agora eu preciso criar, né, um efeito dela aparecendo. Isso aqui vai sumir, tá? Esse amarelo vai ficar tipo preto, na verdade. E o Martiano vai sair daqui de dentro. Só que eu não posso deixar preto aqui, porque na hora que eu for jogar lá no Premiere, vai aparecer um círculo preto. Aqui a gente não vai prever círculo preto, porque o fundo é preto. Mas a gente vai fazer um negócio bem legal. Primeiro eu vou fazer... aqui eu vou fazer na mão mesmo, tá? Não vou usar o cavalinho, tá? Vou apertar aqui. Mas você pode usar também, não tem problema. Porque apertei aqui o P de posição. Marquei o meu keyframe. E aqui eu vou descer esse keyframe até... Opa! Até sumir aqui, ó. Sumiu. Então vai aparecer. Só que eu não quero que apareça agora. Vai aparecer mais na frente, logo depois da nave. Então subiu a nave... Já pode vir Martiano. Aqui, ó. Apareceu, subiu a nave, vem Martiano. Beleza. Tá meio zoadinho ainda, mas a gente vai arrumar isso. Agora eu vou deixar mais ou menos aqui, só pra gente trabalhar com o círculo. A gente vai vir aqui, ó. Nesse ladinho aqui. Tá vendo? Nenhum fosco de controle. Nós vamos colocar invertido. Tá vendo? Esse invertido, ele vai esconder agora a nossa logo do Martiano. E ele vai sair como se fosse... Estivesse saindo de um planeta, atrás de um planeta. Então eu achei muito legal da gente fazer isso. Só que tá um pouco dura, né? Nós vamos usar nossos gráficos para dar uma suavizada. Vou apertar aqui, tá? Quando não aparecer nada aqui, você é só apertar aqui que logo já vai aparecer essas funções. Então ele já fica habilitado para eu estar trabalhando aqui. Então aqui eu vou puxar para cá e aqui para cá. Vamos ver. Tá bem rápido, né? Vamos diminuir isso. Vamos dar uma olhada. Ó, ficou mais legal. Tá vendo o impacto, Léo? Ela faz um... Sobe bem legal. Ó. Chegou. É isso que eu quero, tá?
Vou puxar só um pouquinho mais pra frente. Eu tô achando que ela tá demorando um pouco. Aqui eu acho que já pode começar a aparecer. Martiano. 2042, embaixo. 2042 vai ser no fade, tá? Ele vai aparecer mais ou menos aqui. Tá vendo que eu tô puxando? Porque eu vou usar o cavalinho. Se eu tiver aqui e eu aplicar o cavalinho, vai aplicar lá na frente, não vai aplicar aqui. Então, tem que puxar aqui pra pegar desse lado. Vamos aplicar um cavalinho. Janela. Animation Composer. Vamos aqui. Transições. Fade. Joguei aqui. Vamos ver como ele vai ficar. É, tá muito em cima da hora. Vamos fechar aqui e vamos ajustar. Vamos puxar mais pra cá. Subiu o Martiano. Subiu o Martiano. Pode entrar 2042. Vamos demorar um pouquinho pra dar um mistério. Beleza. Essa é a nossa logo, já tá animada. Gente, isso é muito legal. Sua logo já tá animada. Isso, assim, dá um aspecto, assim, pro seu jogo. Eleva o nível completamente. Você entendeu? Porque se você fizesse um vídeo só jogando gameplay e tal, isso não é atrativo, tá? Tem vários. Se você entrar no Google Play, você vê que tem vários games que não tem um vídeo tão bacana assim. E além disso, a gente vai usar esse vídeo, a gente não tá fazendo à toa. A gente vai usar várias coisas que a gente criou aqui nesse vídeo para construir os nossos anúncios, para você fazer seus posts para rede social, que isso é muito importante. Isso faz parte do marketing, um grande momento é aqui, tá bom? Então beleza, tá aqui a nossa logo feita, eu vou salvar. Mas agora a gente precisa jogar para Premiere. Depois de salvado, você vai vir em projeto, Martiano Logo. Vamos lá no Premiere e nós vamos jogar na nossa pastinha que nós estamos trabalhando. Pronto, tá aqui. Vou colocar aqui em cima. Ela vai aparecer em cima aqui e não vai ficar muito legal, mas é só pra gente testar. Agora tá bem pesado, vou baixar um pouquinho aqui do nosso efeito. Olha só, o que eu estou percebendo? Que aqui a gente tem uma sombra. Só que essa sombra não ficou muito legal aqui. Porque a gente estava trabalhando com a sombra num lugar preto. A gente precisa de uma sombra que seja de acordo com esse fundo nosso. Então o que a gente vai fazer? A gente vai vir aqui no After Effects. Eu vou clicar aqui na nave do herói, que é onde está a minha sombra. Que são essas duas. Vou selecionar elas. Efeitos. Correção de cor. Alterar para cor, vou colocar essa última opção, tá? Então já alterou para branco, na verdade eu quero alterar do preto para essa cor aqui, que é a cor do nosso papel de parede, para ter como referência, para a gente pegar de base. Vou selecionar os dois aqui também e vou pegar a nossa cor de referência. Posso deletar isso agora, pegar a nossa cor de referência. Clicar aqui para copiar essa cor aqui dela. Você. Cliquei duas vezes aqui, tá? E aqui. Ctrl V. Beleza. Vamos dar uma olhada? Vou dar o Ctrl S. Vamos ver como é que ficou lá. Perfeito. Tá vendo que minha nave aparece, mas de uma forma muito mais interessante aqui, tá bom? Eu vou descer um pouquinho esse fundo aqui, né, do Martiano. Vou apertar aqui e vou descer agora. Ele vai pegar uma parte mais escura para dar um pouco mais de contraste, tá? Esse fundo nosso aqui, eu vou descer um pouco. Vai dar um pouco mais de contraste na minha logo. Bom, então agora minha logo está funcionando direitinho como eu queria. Agora só falta a gente organizar, colocar na posição certinha para que fique tudo bacana. E a gente vai agora para os botões.